A Polícia Militar foi acionada através do Copom e uma denúncia anônima até esse local aqui, é o viaduto novo da Nicomedes Alves dos Santos, onde aquele casal estava ali fazendo uma pichação. Para eles, uma obra de arte, até porque eles trouxeram um modelo. A polícia foi acionada e eles chegaram até aqui, ó. Constatamos aqui no local um fato, dano ao patrimônio público. Eles não têm condições de reparar o dano e tem que ser apresentado na delegacia. Perfeito, sargento. Isso aí realmente é um crime, dano ao patrimônio público, né? Apesar deles considerarem uma arte aí. Isso, uma obra de arte, na verdade, é uma pichação, né? Entende como pichação, não tem autorização para realizar essa obra de arte deles. Apresentar ao delegado, né, por dano e provavelmente um TCO. Bom, o casal agora está pintando aí com as cores, com a cor parecida com o viaduto. E se conseguir, se for a Polícia Militar entender que o dano foi reparado, eles podem ser liberados.